Podemos iniciar. Hoje, dia 12 de novembro de 2021, estamos iniciando mais uma aula da disciplina de Linguagem de Programação 1 do curso técnico em Informática do CEFORES, Centro de Educação Profissional. Escola Técnica da UFTM, Universidade Federal do Triângulo Mineiro. Então, disciplina de Linguagem de Programação 1, estamos estudando nessa disciplina de Linguagem de Programação, a Linguagem de Programação PHP. Como já disse em aulas anteriores, o nosso principal documento de referência é o próprio site do PHP, que é o php.net, e o ambiente para desenvolvimento dos nossos exemplos e exercícios é uma conta no Data Center, onde nós já temos, através dessa conta no Data Center, todas as ferramentas instaladas e configuradas. Eu vou abrir aqui o nosso gerenciador de arquivos para ver qual foi o último exemplo que nós implementamos. Vamos lá na pasta pública HTML, LP1. O último exemplo foi o P08. Vou dar uma olhadinha aqui que tem de código nesse P08. Bom, legal. Nesse P08, nós iniciamos. Vamos lá para a documentação no php.net. Documentação. Os formatos, né? Nós temos. E aqui nós temos a opção de português do Brasil. E aqui dentro dessa documentação, nós começamos com o if-else, as estruturas de controle, não é isso? Vamos ver. Exatamente. Então, veja bem, no exemplo da aula passada, quando nós começamos a implementar esse exemplo 7.8, na realidade, nós queríamos testar o sinal de maior, menor, maior, e a gente acabou já iniciando os estudos com as estruturas de controle. A primeira estrutura de controle que nós vimos foi o if, e o if, nós já fizemos o teste, né? Ele tem a opção só apenas do if. Se essa sentença é verdadeira, ele executa aquele conjunto de instruções que o programador colocou aqui e fecha no final aqui com chaves. E existe também a possibilidade do if-else, né? Então, se essa condição, else-if, else-if, else-end-if. Esse foi o último exemplo que nós testamos na aula passada, que foi o P08. Então, vamos partir hoje para o P09, criando um novo arquivo. Lembrando que, em caso de dúvida, fique à vontade aí para abrir o microfone, levantar a mão, postar no chat do jeito que você achar melhor. Então, criei aqui o meu P09, vou editar ele em uma nova aba. E, para começar a programação PHP, menor, interrogação PHP, e para fechar, menor, maior. Deixa eu só aumentar mais um pouquinho isso aqui. Pronto. Então, já tem aí um trecho que eu posso utilizar de programação. Como nós já fizemos aqui o if com else e o else if, né? Vamos passar agora para as estruturas de repetição. Primeiro, while. Provavelmente, vocês estudaram algo similar em algoritmos. Mas
A estrutura de repetição, ela é relativamente simples. Enquanto uma sentença for verdadeira, vai executar as instruções que estão aqui dentro, tá? Então, vamos fazer um exemplo aqui. Eu vou criar uma variável salário. Essa variável salário vai começar com 900. E aí depois eu vou criar uma condição. Vou criar, desculpa, uma estrutura de repetição com while. E a estrutura de repetição funciona assim. While abre e fecha parênteses, abre e fecha chaves. Então, olha só. O que eu estou querendo? Eu vou colocar dentro do parênteses uma sentença. E enquanto esta sentença for verdadeira, tudo que eu colocar aqui dentro do while vai se executar várias vezes. Então, eu vou fazer o seguinte. Enquanto o salário... Enquanto o salário for menor do que 5 mil, eu quero fazer os seguintes procedimentos. Eu vou pegar o salário, vou falar que ele é igual... Eu vou fazer um vezes igual aqui, até para a gente ver. Vezes igual 1.5. E aí depois eu vou mostrar o salário. Então vou usar aqui o echo. Vou botar um br aqui, não vou botar um h1, h2. Para ficar uma letra maior, para facilitar a visualização para vocês. E dentro desse H2 eu vou colocar aqui, ó, salário igual, e vou mostrar aqui o salário. Bom, então recapitulando, vou colocar aqui, ó. Fim do programa. Ponto e vírgula, senão vai dar erro. Aqui também faltou ponto e vírgula, senão vai dar erro. Então, vamos lá. Esse é o nosso algoritmo. Começamos com a declaração de uma variável chamada salário, que inicia com o valor de 900. Depois nós criamos uma estrutura de repetição com while, que vai fazer o seguinte: enquanto esta sentença for verdadeira, vai ficar repetindo o que está aqui dentro. Então vamos lá. Salário recebe 900. Salário é menor que 5 mil? Verdadeiro. Se é verdadeiro, salário é igual a salário vezes 1.5. Mostra o salário e volta aqui em cima. Salário é menor que 5 mil? Sim, porque está valendo 1.250, né? E aí ele volta, multiplica de novo e faz de novo. É menor que 5 mil? É. Multiplica, mostra e pergunta de novo. Multiplica, mostra e pergunta de novo. Até um ponto que isso aqui vai ser falso. Quando ele chegar aqui no ponto onde o salário não é mais menor do que 5 mil, ele sai fora e segue o fluxo do programa. Então, vamos testar esse negócio. Deixa eu pegar a página aqui. Esse é o 9, né? Deixa eu mostrar ele para vocês aqui. Deixa eu pôr uma aba em branco aqui. Olha lá. Então, ele mostrou o primeiro salário, 1.350. O que é 1.350? Vamos entender? 900. 900 é menor que 5 mil? Sim. Salário é igual a salário vezes 1.5. 1.5 vai dar 450...
Ah, é 1.350, né? É aqui, ó. Se a gente pegar aqui, eu vou pegar na calculadora para mostrar qual que é essa matemática aqui. É 900 vezes 1,5 e deu 1.350. Então, ó, 1.350. Aí chegou aqui e mostrou 1.350. Finalizou o while, ele pergunta de novo: 1.350 é menor que 5.000? Sim. Então ele pega 1.350 vezes 1,5. Então, 1.350 vezes 1,5, que dá 2025. Aí ele vem aqui e mostra 2025, que está aqui, ó. Mostrou 2025. Aí ele volta aqui, terminou o while, volta aqui. 2025 é menor que 5.000? Sim, é verdadeiro. Então ele continua. Salário vezes 1,5. Então, 2025 vezes 1,5. Aí ele dá 3.037,50. Aqui, ó. 3.037,50. Então, ele mostra 3.037,50, bate no fim, volta e pergunta: salário é menor que 5.000? Sim, ainda é menor que 5.000. Então, ele multiplica o salário por 1,5 novamente. Então, vamos lá. 3.037,50 vezes 1,5. 4.556,25. Aí ele vai mostrar. 4.525. Então tá aqui, ó. 4.556,25. Mostrou. Volta aqui em cima. Terminou aqui, volta aqui. 4.425 é menor que 5.000? Sim, é verdadeiro. Então ele faz salário vezes 1,5 novamente. Então vamos lá, 4.556,25 vezes 1,5. Deu 6.834,375. Então ele mostra 6.000, blá, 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 e vem aqui. Mostrou? Olha lá, 6.834,375. Aí ele volta aqui em cima. Salário é menor que 5.000? Não, falso. Ou seja, os 6.000 lá, que está dentro do salário, não é mais menor do que 5, portanto, essa expressão é falsa, e quando essa expressão é falsa, ele para de repetir as instruções colocadas aqui dentro do while e ele passa para as próximas instruções do programa, que no caso é a linha 10 do nosso código, onde ele mostra a mensagem fim de programa. E aí ele mostrou aqui embaixo, ó, fim de programa. Tudo bem? Então, essa estrutura me permite criar um bloco de algoritmo, um bloco de instruções, um bloco de programação PHP, que vai ficar repetindo até uma determinada situação ser verdadeira. Alguma dúvida aqui, pessoal, com relação a esse exemplo? Não, tudo ok. Show de bola. Então, eu vou fazer uma coisinha aqui, ó. Esse aqui é o P09. Professor, Sim? aí nesse programa aí, aquele que o senhor tem, que o senhor fez todo dia, né? Então, que você colocou a imagem do abacaxi, nesse aí também pode colocar alguma imagem, alguma coisa? Pode, pode. Tudo que eu estou mostrando, eu estou mostrando pequenos exemplos com as funcionalidades e os recursos que a linguagem tem. Mas dependendo da página, do site, do sistema que você está criando, você pode combinar tudo isso. É porque eu vou mostrando os exemplos isolados para você entender cada item. Então, por exemplo, aqui eu estou mostrando uma estrutura de repetição, né? Mas tudo que a gente estudou agora, você poderia estar usando todas essas funcionalidades numa única página, por exemplo. Não, tá ok. Eu vou fazer um outro exemplo, aproveitando aí o que você falou de colocar uma imagem. Então eu vou criar aqui. Professor, Sim. o while, se não me engano, ele funciona. Ele está pedindo para fazer a operação? Pedindo para. Fazer a operação lá de multiplicação? Não. Não. Aqui. Ele é simplesmente uma estrutura que permite que um bloco de programação, um bloco de linhas de código, sejam processados
repetidamente até que uma determinada condição seja falsa. Entendi. Ou seja, tudo que eu colocar aqui dentro do while vai ficar processando, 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 até que isso aqui seja falso. Quando for falso, ele para de fazer isso aqui repetidamente e segue o fluxo aqui embaixo. Deixa eu fazer mais um exemplo aqui. Vou pegar o P10 agora. Vou fazer um P10 aqui. P10. Nesse P10, eu vou pegar... editar uma nova aba. Vamos lá. PHP. E fecho o PHP. Vou criar aqui uma variável... eu vou chamar simplesmente de x, e ela vai começar com 1. E vou fazer aqui o meu bloco de repetição com while, abre e fecha parênteses, abre e fecha chaves. Então, aqui eu vou botar o echo aqui de novo, colocar aqui com H1 de novo, H1, vou ligar para ele. Chega. Opa. Eu vou ligar para ele. Pronto, vou escrever chega aqui no final. O que eu quero fazer? Eu tenho uma imagem aqui no meu site. Deixa eu pegar ela aqui. O FTM. Eu tenho um logo da UFTM aqui no meu site. Ó, deixa eu só mostrar para vocês. É nessa URL aqui, ó. andré.sqlweb.com.br/uftm.png. É esse logo aqui da UFTM, tá vendo? Então, eu vou fazer o seguinte. Eu vou mandar mostrar a imagem. Aliás, eu poderia fazer o seguinte. Ó, eu vou até mostrar... não, deixa eu mostrar desse jeito aqui primeiro. IMG, SRC, isso aqui a gente já estudou, né? Aí, para colocar entre aspas, eu vou usar apóstrofo. Entre aspas, a imagem. Então, eu estou colocando aqui, ó. Isso aqui é uma tag HTML, IMG, para mostrar uma imagem. E a imagem que eu quero mostrar é essa imagem que está ali no meu site, que é o logo da UFTM. Bom, beleza. Aí, o que, que eu vou fazer? Eu vou aqui, ó, eu vou colocar aqui $x++. Ou seja, eu quero somar 1 no x. E aqui, na minha condição, eu quero executar esse bloco aqui dentro até acontecer o quê? Enquanto esse x for menor do que 15, ele vai executar isso aqui dentro. O que, que a gente tem que tomar cuidado? Toda vez que a gente usa uma estrutura de repetição, a gente está falando para o computador. Computador, enquanto isso aqui, no caso do while, né? Enquanto isso aqui for verdadeiro, você faz isso, faz isso. É verdadeiro? Faz isso, faz isso. É verdadeiro? Faz isso, faz isso. É verdadeiro? Faz isso, faz isso. É isso que a gente está mandando o computador fazer. O que a gente tem que tomar cuidado... é que, em algum momento, isso aqui precisa ser falso. Por quê? Se isso aqui nunca for falso, o computador vai começar a entrar num que a gente chama de laço infinito. Porque, veja bem, se nunca o x deixar de ser menor do que 15, para isso aqui ser falso, ele vai ficar aqui o resto da vida. E aí que o computador vai ficar com o processador a 100%, aí, o que, que vai acontecer? Isso aqui vai ficar infinito. E aí, se fosse um aplicativo, um software de computador, ia dar aquela mensagem do Windows, o programa não está respondendo, a janela não sei o que não está respondendo. Muitas das vezes são bugs, né? São falhas de programação como essa. O cara criou uma estrutura de repetição para repetir um bloco de instruções, só que aquela sentença que em algum momento precisa ser falsa para ele parar de ficar fazendo isso e sair fora e continuar o fluxo, nunca acontece. Se nunca acontece disso aqui ser falso, o computador ficaria processando isso aqui o resto da vida. E
E aí, quem usa computador Windows, por exemplo, e tem um software que está nessa situação de não estar respondendo, está com bug, está com problema, normalmente a gente dá um Ctrl Alt Del lá e manda fechar o sistema operacional, derrubar aquele programa lá que está com problema, né? Bom, então o que, que eu vou fazer aqui? O X começa com 1. Enquanto o X for menor do que 15, o que, que ele vai fazer? Mostrar a imagem. Eu vou colocar mais uma outra coisa aqui também. Vamos mostrar aqui, ó. Eu vou mostrar CTIT. Vou colocar, deixa eu ver. Vou colocar assim, ó. Para fazer confusão. Tá bom, só CTIT mesmo. Ponto e vírgula. Então, enquanto X for menor que 15, manda essa instrução para o browser do internauta, que é uma tag HTML que vai mostrar a imagem. Manda o browser do internauta escrever CTIT, X++. O X valia 1, X passa a valer 2. 2 é menor que 15? Sim. Mostra a imagem, mostra CTIT, X++. O X passa a valer 3. Ah, eu vou até fazer o seguinte, ó, eu vou colocar aqui, ó, CTIT, e vou colocar parênteses. Vou colocar aqui para a gente acompanhar o valor de X. O valor de X, ponto, e fecho parênteses. E vai aparecer CTIT, entre parênteses, o valor de X. Só para a gente acompanhar, tá? Então vai, ó, mostra a imagem, mostra CTIT, o valor de X, X++. X vale 10, vale 11, vale 12, vale 13, vale 14, vai repetindo. Na hora que chegar a X, vale 15. 15 é menor que 15? Falso. Aí ele sai fora. Vamos testar esse negócio. Então, esse é o nosso P10. Então, aqui eu vou trocar de P9 para P10. Enter. Então, olha só. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10... 11, 12, 13, 14. Aí, ó. Tá vendo? Mostrou 14 imagens e mostrou o CTIT 14 vezes. E eu falei para vocês que eu ia mostrar com parênteses, ó. Então, quando ele chegou no CTIT 14, depois veio chega. Por quê? Porque ele chegou aqui e falou assim, ó, CTIT 14, o X vale 14. X++, X passa a valer 15. X é menor que 15? Não. 15 não é menor que 15. Então, isso aqui deu falso. Finalmente, isso deu falso. Ele para de ficar repetindo esse bloco e sai fora para cá. E aí ele mostra a mensagem, chega. Então, muito cuidado, muito, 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 muito cuidado. Toda vez que você for usar uma estrutura de repetição como essa, você tem que ter a certeza que em algum momento da execução do algoritmo, essa sentença, no caso do while, essa sentença será falsa, para que ele possa parar de ficar repetindo esse bloco e seguir o fluxo do programa. Qual que é a dica? Simples. Ele vai, se ele entrar aqui dentro para ficar repetindo, é porque essa sentença é verdadeira. Enquanto essa sentença for verdadeira, ele faz isso, faz isso, faz isso. Verdadeiro? Faz isso, faz isso, faz isso. Verdadeiro? Faz isso, faz isso, faz isso. Então, fique sempre atento, porque para essa sentença mudar de verdadeiro para falso, as variáveis que estão envolvidas na sentença precisam ser mexidas aqui dentro. Porque pensa o seguinte, se eu fico perguntando se x é menor que 15, mas não coloco essa linha 7, que é a responsável por mexer no valor de x, o x nunca vai deixar de ser 1. Então, se eu não mexer no x aqui, ó, o x começou com 1. Aí ele vem e faz aqui, vira 2, vira 3, vira 4, vira 5.
E aqui eu estou mexendo no valor de X. Por quê? Porque eu preciso mexer no valor de X para chegar no ponto que eu quero que isso aqui seja falso e ele pare de ficar repetindo esse bloco. Tudo bem com esse exemplo? Alguma dúvida? Senhor, de onde veio a imagem? Onde é que você pegou ela? Lá da URL. Deixa eu mandar mostrar o código fonte aqui, ó. Lá do site, ó. andré.scaleweb.com.br/ftm.png, que é a tag HTML que a gente colocou aqui, ó. Essa tag aqui, ó, IMGSRC, eu mandei ele pegar da internet mesmo. Eu achei essa imagem na internet, o ftm.png, dentro desse site. Então, eu botei a URL completa. Então, olha o que chegou pro browser do internauta. Ó, imagem CTIT1, imagem CTIT2, 3, 4, e foi, repetiu essa mensagem várias vezes, até o chega, ó. Ok? Ok. Bom, vamos testar outras estruturas de repetição agora. Esse aqui é o P10, vamos fechar o P10 aqui. Nós testamos esse, que é o while. Ele tem uma variaçãozinha aqui, ó. Tá mais bobagem. Vamos agora ao... Esse do while, cara, é a mesma coisa, só que diferente. Mesma coisa, só que diferente é legal, né? Mesma coisa, só que diferente. Vamos testar ele também, né? Importante, toda vez que você estiver consultando essa documentação, é importante que você saiba que aquele recurso de programação que você está usando, no caso, aqui vai ser o do while, a partir de que versão e em que versões de PHP ele está disponível, tá? Então, esse, por exemplo, tem desde a versão 4 do PHP. O PHP está na sua versão 8, mas aqui no nosso painel de controle, nós temos a possibilidade de escolher qual versão de PHP nós queremos usar. Eu acho que eu já mostrei isso para vocês, não já? Tem aqui em algum lugar que eu já não lembro mais onde é de novo. Configurações do PHP, eu acho, né? Configuração, valor, blá, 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 blá. Tem um local aqui no painel que a gente escolhe a versão de PHP que a gente quer usar. Porque no data center está instalado e configurado todas as versões, né, normais aí de uso, né? E aí a gente consegue vir aqui, ó, selecionar a versão do PHP. Então aqui a gente tem um seletor. A versão padrão do data center é a 5.6, que é a que está ativa agora, tá vendo? Se a gente quiser mudar a versão, aqui tem as versões disponíveis para você escolher. Beleza, vamos voltar lá para o nosso do while. Professor, sim. O PHP ele só serve para criação de site mesmo ou ele faz programa do tipo? O forte dele é a internet. Dá para fazer um aplicativo para rodar no computador? Dá, mas eu não recomendo, porque como ele não foi feito para isso, vai ser um negócio meio ajustado, meio, sabe? Quando você pega uma coisa que não foi feita para aquilo e tenta usar, não é o mais adequado. Mexido demais, não é muito otimizado, né?
você vai ter que ficar instalando um negócio e é muita gambiarra, sabe? Não justifica. Se você quer fazer um aplicativo para rodar no Windows do seu computador, aí você usa uma outra linguagem de programação, uma outra ferramenta. No caso do PHP, o principal universo dele é realmente o mundo da internet. E a gente tem aí muitas empresas que usam, né? O próprio Facebook foi feito praticamente com PHP. A rede social Facebook não é uma empresa. A empresa usa várias tecnologias. Bom, eu quero mostrar para vocês a principal diferença desse exemplo que nós fizemos aqui, ó, que é o 10, que é o while. O que vocês perceberam aqui, ó, nessa estrutura? Que quando tem a estrutura de repetição, primeiro ele testa a sentença. E se ela é verdadeira, ele começa a repetir. Repete uma vez, testa, é verdadeiro, repete de novo. Testa, é verdadeiro, repete de novo. O do while, ele funciona diferente. Ele faz uma vez primeiro e pergunta depois. Então, com o do while, ele vai fazer, no mínimo, uma vez. Vamos criar um P11 aqui para a gente entender isso melhor. Então, eu vou pegar aqui o P11. Pronto. Então, eu vou criar aqui uma variável y que começa com 9. Aí, depois eu vou fazer o do while, que é assim, ó. Do, abre as instruções e depois o while. Vou copiar esse pedaço aqui. Abre file, pronto. Do while. E aí, como eu criei a variável y, então eu vou fazer que enquanto meu y for pode ser maior que zero. Vou fazer 2 aqui. Professor, oi. Esse y aí, igual a 9, aí, ele vai repetir 9 vezes, no caso? É assim? É, mais ou menos. Quer ver? Vamos terminar o exemplo aqui para a gente entender quantas vezes vai repetir. Eu vou mostrar a palavra CTIT e vou concatenar com o Y. E vou depois aqui fazer um outro eco e vou colocar uma HR aqui, só para fazer bagunça aqui, só para quebrar uma linha. E aí depois eu preciso que o Y mude de valor. Então eu vou pôr um Y mais mais para ele passar a valer. Beleza, vamos testar esse primeiro exemplo aqui, ó. Deixa eu explicar aqui o que eu implementei aqui. Y começa com 9. Entramos na estrutura de repetição do while. O do está aqui e aqui dentro é o bloco que vai ser repetido até que essa sentença seja falsa. Então, se essa sentença aqui é verdadeira, ele volta aqui e repete o bloco. É a mesma coisa, só com outras palavras. É a mesma coisa, só que tem uma diferença. Ele vai executar uma vez. Y vale 9, aí ele entra, mostra essa mensagem, soma 1 no Y e pergunta. Então, qual que é a diferença dos dois? Ó, vamos recapitular aqui. Naquele exemplo anterior, ele pergunta primeiro, antes de começar a repetir. É verdadeiro?
Sim, aí ele vai repetir. Nesse exemplo novo, ele já faz a primeira vez e pergunta no final. Então, a diferença é, ele pergunta no início e aqui ele pergunta no final. Consequentemente, nessa aqui, para executar, tem que ser verdadeiro, senão ele não pode fazer nada, senão ele não faz nada. Por exemplo, se eu já, vou testar esse 10 aqui, fazendo só um ajustezinho aqui, ó. Vou colocar aqui, ó, 16. X vale 16. O que, que vai acontecer? X é menor que 15? Falso. Já é falso de cara. Então, ele já vem embora para cá. Não fez aqui nenhuma vez. Quer ver? Ó? Vamos salvar esse aqui e testar o 10 de novo. Olha o 10. Olha lá. O 10 agora mostrou só o chega. Por que, que o 10 mostrou só o chega? Porque ele veio aqui, x vale 16. X é menor que 15? Falso. Então, ele já foi embora, passou direto e veio para cá. Ele não fez isso aqui nenhuma vez. Certo? Então, estou voltando x para 1 aqui, tá? Que é o exemplo que vocês devem implementar do P10. O que, que eu estou querendo mostrar para vocês de diferença? Que quando está assim no while, ele já testa para depois executar a primeira vez, se for o caso. Aqui não. Aqui ele, do, executa a primeira vez e pergunta no final. Então, com o do while, ele vai executar o que está aqui, pelo menos, a primeira vez. Então, vamos testar agora o 11. O 11, então, ele deve mostrar... Opa, aqui eu estou fazendo uma bobagem danada. Olha a bobagem que eu estou fazendo. Y começa com 9. Enquanto o Y for maior que 0. Então, Y vale 9. Mostra. Y passa para 10. É maior do que 0? Sim. Mostra. Y passa para 11. Quando é que o Y vai deixar de ser 0? Nunca. Eu executei aqui. É. O Y nunca vai deixar. Porque ele só vai aumentando 9, 10, 11, 12, 13, 14. Então, ele sempre, a vida inteira, ele vai ser maior que zero. Então, esse é um dos exemplos que eu estava falando para vocês. Ou seja, ele vai ficar repetindo isso aqui o resto da vida. Então, na realidade, o que, é que eu tenho que fazer aqui? Y? Professor, eu posso colocar aquele operador lógico AND? Pode. Excelente pergunta. Aqui dentro, você pode colocar uma expressão com quantas condicionantes você quiser. Y maior que zero, ou X igual a 1, ou I. Você pode montar a expressão aqui do jeito que você achar melhor, com todas as condições que você quiser. Bem lembrado. Tudo que eu fiz no if, que eu expliquei no if, de condições com AND, OR, pode ser colocado aqui dentro, tá? Porque quando você monta uma expressão dessa, no final ela vai ter um resultado verdadeiro ou falso. Então aqui, ó, sempre tem que ter uma expressão que no final dá verdadeiro ou falso. E aí, é o que é necessário para o while continuar ou parar o fluxo de execução, né? Vamos testar esse 11 aqui, então. Olha lá, ó. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. E parou. Por quê? Quando ele mostrou o 1... Oh, desculpa, estou no lugar errado. É aqui. Quando ele mostrou o 1, mostrou o HR, que é a linha. Ó, mostrou o 1 e mostrou esse HR, que é essa linha que está aqui embaixo. Aí ele faz Y menos menos. Se o Y era 1 com menos 1, Y passa a valer 0. 0 é maior que 0? Não. Aí deu falso. Quando deu falso, ele finalizou e encerrou. Para fechar esse exemplo aqui, eu vou mostrar aqui um... fim de jogo... Aí, só para efeito de teste, olha só o que, que eu vou fazer. Se eu começo o Y com zero, o Y começa com zero. O que, que ele vai fazer? Vai mostrar o CTIT, o Y valendo zero, a linha, o Y vai valer menos um, e aí ele vai chegar aqui, Y é maior que zero? Não. Aí ele sai fora.
Então, o que, que eu estou querendo dizer? Veja que a sentença já nasce falsa. Y é zero. Y é maior do que zero? Falso. Então, ele já vai dar sequência aqui, quando isso aqui é falso. Mas ele fez uma vez. Quer ver? Ó, vamos executar o 11 aqui de novo. Olha lá. Ele mostrou CT e T zero, fim de jogo. Por quê? Ele veio aqui, Y vale zero. Como o do ele vai executar a primeira vez, CT e T vale zero, mostra uma linha, o Y passa a valer menos 1, menos 1 é maior do que zero, não, falso, ele vai embora e segue o fluxo. E se eu botar aqui 50 e salvar, o que vai acontecer com 50? 50, 49, 48, 47, 46, até o 1 e fim de jogo. Tá vendo? Se eu botar aqui 6, salvou. Na hora que eu atualizar aqui, vai ficar 6, 5, 4, 3, 2, 1, acabou. Certo? Então, a diferença do while para o do while é isso. Com o do while, ele executa a primeira vez e testa. Um testa no final, ou o outro testa no começo. Tranquilo? Tranquilo. O for é legal pra caramba. O for é show. O for eu gosto dele muito. Uso bastante. O for é quando eu já quero trabalhar... principalmente com números. Ah, eu quero pegar a partir de 5, de 5 em 5, bababá. Então, vamos fazer um exemplo aqui. Vai ser o nosso P12. Pronto. Pegar P. Faço, vou criar uma variável aqui, um h é igual a, sei lá, 8. Aí eu faço um for, parênteses, pá, é isso. O for é assim. Só que aqui dentro do for eu tenho 3 parâmetros e eles são separados por ponto e vírgula. Então, ó, ponto e vírgula, ponto e vírgula. Eu tenho que botar um cara aqui e um cara aqui. São 3 itens. Tá. O primeiro item é a variável com uma atribuição. Eu posso criar ela aqui mesmo, tá? Vou pôr aqui, por exemplo, $A. $A começa com 5. O próximo parâmetro é a condição de parada. O que eu estou chamando de condição de parada? Ó, deixa eu colocar qualquer coisa aqui. Isso aqui vai ficar repetindo, porque o for também é uma estrutura de repetição. Tudo que tiver aqui dentro do for vai repetir. Tá? Então, repete, repete, repete. Bom, quando é que ele para de repetir? Quando a sentença que eu for pôr aqui for... é verdadeira. Vamos testar se é verdadeira mesmo. Enquanto o A for menor que 50. E aí eu vou falar que o $A mais igual a 5. Na realidade é A igual a A mais 5. Então veja as 3 expressões que eu estou colocando. O A começa com 5. Condição de parada, A menor que 50. Condição de alteração do A é igual a A mais 5. Então, o que eu vou fazer aqui? Eu vou mostrar. Como assim, condição de alteração, professor? É, aqui, no, a condição de alteração é basicamente o que a gente fez no while. Lembra que eu falei que eu preciso alterar o Y, porque senão ele não muda? Então, aqui eu alterei o Y, ó. O Y menos menos, para ele atender isso aqui em algum momento ser falso. E lá no 10, eu também fiz a mesma coisa. Aqui, ó, o X menor que 15. Então, aqui eu mexi no 15. Então, aqui que eu fiz a alteração no X para em algum momento isso aqui ser falso.
Então, no caso do for, eu já faço aqui mesmo, dentro do for. Eu falo assim, ó, eu quero que o A comece com 5, a condição de parada é A menor que 50 e a alteração do A é aqui, A é igual a A mais 5. E aí eu vou mostrar aqui, ó, echo, vou mostrar A igual... Eu vou mostrar quanto que vale A. Depois eu vou mostrar... Eu não vou mostrar esse H, não, porque esse H vai confundir. Vamos tirar esse H daqui, que ele está sobrando. Vou mostrar assim, ó. Sei lá. Fasezinho aqui só para... Vou dar uma quebrada, ter informação a mais. Aí você vai perceber que no caso do for... Ah, vou botar uma mensagem de fim aqui também. Vou botar esse aqui grande. Vamos botar um H2 aqui. Pronto. Então, no caso do for, aqui dentro eu não preciso me preocupar em alterar a variável que está na condição de parada, porque já foi no próprio for, é o terceiro parâmetro dele. Então, como é que vai ser isso aqui? A começa com 5, A menor que 50... Faz, depois incrementa A igual a A mais 5. Vamos ver o que, que ele vai mostrar aqui. Então, esse é o nosso P12. Vamos ver o que, que ele vai mostrar e a gente explica de novo. Ficou bagunçado, né? Para dar uma organizadinha, vamos colocar uma quebra de linha, um BR aqui, ó. Esse BR aqui faz quebrar a linha. E aí, quando a gente for testar aqui de novo, atualizar, fica mais organizadinho, né? Então, olha só o que aconteceu. Ele mostrou o A valendo 5, depois o A valendo 10, depois o A valendo 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45. 45, tá vendo? Então, vamos entender como é que foi isso aqui? Vamos lá. O A começa valendo 5. Aí ele vem e faz. É, bom, ele testa aqui primeiro, né? A é menor que 50? Sim. Aí ele faz, mostra o A valendo 5, mostra isso aqui e faz isso aqui. Ó. A é igual a A mais 5, ou seja, o A passa a valer 10. 10 é menor que 50? Sim. Então ele faz isso, faz isso. Depois, aqui, 10 mais 5, 15. 15 é menor que 50? Sim. Faz isso, faz isso. 15 mais 5? 20. 20 é menor que 50? Sim. Faz isso, faz isso. 20 mais 5, 25. 25 é menor que 50? Sim. Faz isso, faz isso. 25 mais 5, 30. 30 é menor que 50? Sim. Faz isso, faz isso. 30 mais 5, 35. 35 menor que 50? Sim. Faz isso, faz isso. 35 mais 5, 40. 40 é menor que 50? Sim, faz isso, faz isso. 40 mais 5, 45. 45 é menor que 50? Sim, faz isso, faz isso. 45 mais 5, 50. 50 é menor que 50? Não. Então, ele para e vem aqui para o final e mostra para mim. Por isso que ele fez, ó. 45, acabou o programa. Então, o for é muito legal. Muito legal. Muito usado. Tudo bem aqui? Alguma dúvida? Tudo bem, professor. Ok. Eu vou fazer um negócio muito doido aqui. Eu não estava querendo fazer, mas eu estou com um comichão aqui, eu vou fazer esse mesmo. Talvez nem todos consigam entender. Mas eu vou fazer. Fiquei curioso agora para fazer isso. Eu vou fazer o P13. O P13, eu vou usar o for para criar uma tabela HTML.
E aí a gente começa a misturar o que a gente está aprendendo nas duas disciplinas. P13. Vamos editar o P13. Bom, vou criar. Quando você trabalha com PHP, professor, você acaba tendo que utilizar HTML também? Então, o PHP por si só, ele não resolve a situação. Porque se o PHP é uma linguagem de programação para a internet, e a internet, quem usa, usa o navegador, e o navegador entende HTML e CSS, de certa forma, o PHP sozinho, ele não vai fazer tudo. Então, é, há um conjunto de tecnologias para criar esses sistemas que vocês veem aí na internet. Então, o PHP faz a parte inteligente do negócio, o HTML faz a parte visual do negócio junto com o CSS. Olha só, vou fazer aqui o seguinte, ó. Vou botar aqui uma mensagem. Mensagem de início. Vou pôr aqui a mensagem de fim. E aqui dentro, gente, eu vou fazer o seguinte, eu vou criar uma, eu quero uma tabela com 4 linhas e 6 colunas. Então, eu vou criar aqui uma variável que eu vou chamar de linha, que começa com 1. Enquanto a variável linha for... Quantas linhas eu falei? 4? 4. Então, menor que 5. E aí, dólar linha, mais, mais. Pronto. Linha começa com 1. Enquanto linha for menor que 5, linha mais, mais. Aí, gente, que eu falei para vocês, essa é a brincadeira. Eu vou... Como é que é um... A linha em... Ah, bom, primeiro, aqui no início, é, eu, depois do início, eu vou colocar a criação da tabela em HTML, table. E aqui no final, quando terminar de fazer as linhas da minha tabela, eu tenho que fechar o meu table, barra table. Pronto. Então, aqui eu vou começar as linhas. Como é que eu faço a linha em HTML? Tem um índice dentro do for, professor? Entendi. Repete, por favor. O table não devia ser dentro do for, não? Não, porque eu não vou criar várias tabelas. Eu vou criar uma tabela com várias linhas. Aí o for, como ele é uma repetição, eu vou usar a repetição dele para criar as linhas. Entendi. E aí, uma linha começa com TR... e termina com barra TR. Então, aqui, esse meu for que vai de 1 a 4, ele vai criar, abre TR e fecha TR. Então, ele vai criar 4. Só que aqui nesse intervalo, eu quero que ele faça o quê? Eu quero que ele faça as colunas. E as colunas seriam ED... barra td. Como eu quero 6 colunas, eu teria que repetir isso aqui 6 vezes. Como é que eu faço para repetir isso 6 vezes? Eu faço outro for aqui dentro. Coluna começa com 1. Olha, coluna menor que 7, porque eu quero que seja até 6. Coluna mais, parênteses, abre chaves, fecha chaves aqui embaixo, esse eco fica aqui dentro. Pronto. Então, aqui, coluna começa com 1, coluna enquanto coluna for menos 7, coluna mais, mais. Então, ele vai fazer isso aqui 6 vezes. Então, o que eu vou mostrar aqui dentro de cada célula? Eu vou mostrar uma combinação de números que vai ser linha,
barra linha coluna. Aqui eu ainda vou colocar alguma coisa para separar elas. Vou colocar uma barra mesmo. Aqui eu estou colocando dentro da célula, porque aqui eu abri a célula, aqui eu fechei a célula. Então, dentro de cada célula da tabela, eu vou colocar o número da linha barra o número da coluna, para a gente ver como é que fica. Então, veja bem, esse for aqui, ele vai de 1 a 4. Então, quando ele estiver valendo 1, vai abrir a linha e esse for vai de 1 a 6. Fechou, linha vai para 2 e esse cara aqui vai de 1 a 6 de novo. Esse aqui vai para 3, esse aqui vai de 1 a 6 de novo. Esse aqui vai para 4, esse aqui vai para 1 a 6 de novo. Então, com esse bloquinho aqui, deixa eu colocar um border aqui, senão não vai adiantar nada. Border igual a 5. Vou salvar isso aqui. E vamos ver como é que ficou esse 13. Olha só. A tabela ficou com 4 linhas. E 6 colunas. Aí aqui dentro você vê a variação. A variação do linha. A variação do linha variou. 1, 2, 3, 4. Que é esse cara aqui, ó. Depois a coluna variou. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Que é esse cara aqui, ó. Só que como esse for está dentro desse, ou seja, quando o linha estiver valendo 1, ele não vai fazer isso aqui tudo? Então, o linha valendo 1, ele entra e faz isso aqui tudo. Só que isso aqui tudo implica na coluna começar com 1 e ir até 6. Ele faz isso aqui 6 vezes. Aí volta aqui em cima, linha vale 2. Linha valendo 2, ele vai fazer isso aqui tudo de novo. Aí o coluna volta para 1 e vai até 6 de novo. Aí ele vai fazer isso aqui com linha valendo 3. Então, essa estruturinha aqui, ó, de uma linha, uma estrutura de repetição dentro da outra, ele me gerou essa tabela aqui, ó. Como a gente está começando agora, vendo os nossos primeiros exemplos, eu não estava querendo fazer isso aqui, não, porque pode parecer um pouco complexo, né? Professor, ah. Bota lá um código rapidinho, por favor. Ali, ó, quando o senhor falou que quando a linha for menor que 5, é para adicionar mais 1, certo? E quando a linha chegar, tipo, no limite, aí ela não vai mais executar o segundo for que tá aí dentro dela, não? Não. Então, olha, como é que... Como é que fez as 6 colunas, então? Porque quando chegou no limite da linha, já não podia fazer mais coluna. Então, mas o limite da linha não é 4? Sim. Linha valendo 4, ele faz. Linha valendo 5, ele para. Por isso que aqui ficou com 4 linhas, ó. Quer ver? Se eu mudar aqui, ó. Certo, mas ficou com 6 colunas. Como é que mas, ficou com então, 6 colunas mas se ela executa? Aí mas as 6 tá colunas dentro. É aqui, ó. Sim, mas ela está dentro desse primeiro for. Isso, então. Mas como é que funciona? Linha vale 1. Na linha valendo 1, ele faz 6 colunas. Ó, na linha valendo 1, ele fez 6 colunas. Aí ele foi para a linha valendo 2. Ele voltou aqui e fez 6 colunas na linha 2. Ó, linha 2, fez 6 colunas. Aí ele foi para a linha 3. Na linha 3, ele fez 6 colunas. Entendeu? Tanto é que se eu pegar aqui, ó, em vez de menor que 5, se eu pôr menor que 3... Então, o linha vai valer 1 e o linha vai valer 2, certo? Quando for 3, ele para. Olha o que vai acontecer com a nossa tabela. Ó, só 2. Por quê? Ah, entendi. Linha vale 1, faz as 6 colunas. Linha vale 2, faz as 6 colunas. Linha vale 3. Opa, então para porque não é menor que 3 mais. Vamos embora. E fecha a tabela. Enfim. Olha para você ver que interessante, ó. Aqui, ó. 15. Salvou. Ô, professor,
Atualizou. Ó. A mesma coisa aqui, ó. Ah, eu quero, sei lá, 8 por 12. Olha pra você ver, tô mudando só dois numerozinhos. Olha o impacto que isso causa aqui, ó. Viu que legal? Vamos deixar 8 e 12. Pode perguntar. É, professor, eu tô dizendo assim, é... Então, quer dizer, essa a linha na a coluna 12, nossa, ela só vai repetir se enquanto a coluna 8 existir, né? Ela é dependente, né? Porque você vê esse cara aqui, ó, esse for que está aqui, ele faz parte do bloco de programação que está dentro desse for. Então, todo esse bloco da linha 5 até a linha 9 é processado dependendo das condições que nós colocamos dentro desse for. Então, linha começa com 1, ele faz esse bloco. Linha vai para 2, ele repete o bloco. Linha vai até 7, ele repete o bloco. Quando linha estiver valendo 8, ela não é mais menor do que 8, ele para. Então, ele fez 7 linhas. E são as 7 linhas que nós temos aqui, ó. E para cada linha dessa que ele fez esse blocão, ele abriu uma linha, botou 11 colunas, fechou a linha. Ok? Ok, professor. Alguém tem mais alguma dúvida, alguma pergunta? Não, nenhum. Beleza, então esse é o último exemplo da aula de hoje, o P13. É, quem for apresentar a atividade pode começar a levantar as mãozinhas, que eu vou abrir aqui o SISCAD. Deixa eu interromper aqui o meu compartilhamento. Abrindo o SISCAD. SISCAD abrindo. Deixa eu pegar aqui só um segundo. Sistema de avaliação. Linguagem de programação 1. Hoje é 12. Então, a semana passada foi 5, atividade 3. Atividade 3, que foram os P05, P06, P07 e P08. Hoje nós começamos no 9, né? Sim, professor. P8.php. Beleza. Aí, o de hoje... Atividade 4. Hoje nós somos do P9 ao 13. É isso mesmo, gente? Tô certo? Do P9 ao 13? Isso. P11, P12 e P13.php. Ok, então a atividade da semana passada, atividade 3, é o P5678. P5678. Vamos para as notas. Quem vai começar? O Matheus. Pode compartilhar aí, Matheus. Sim. Matheus.
Matheus Vicente. Apareceu? Sim. É, essa aqui é a P05. Certo. E a rapaz. Aí a P06. Certo. E a página dela. Certo. Aí a P07. Ok. E a página. Depois vem a P08. Ok. A página dela. Beleza. Certinho, atividade 2 e 3. Beleza, Matheus, parabéns. Próximo é o Gesiel. Só um instante. Ok. Pessoal, eu tô vendo aqui, só tem 3 alunos apresentando. Vocês não deixam o negócio acumular muito, não, hein? Tenta se organizar aí para tirar o atraso, porque senão vai acumulando, acumulando. Quando vocês menos esperar, tem um caminhão de coisa. Aí vocês se enrolam. Professor, você consegue ver se o William já me inseriu na matéria? O senhor Marcos. Tá vendo, professor? Qual que é o seu nome? Marcos Paulo. Marcos Paulo, não. Ainda não. Ele falou que ia fazer segunda. Tenta falar com ele de novo lá. Tá. É de penicilina, disciplina de linguagem de programação 1, né? Ele tem que mandar e-mail lá pro registro. Beleza. Certo. Pode mostrar, professor? Vai lá, Gisele, pode mostrar. Bom, tá aqui o P05. O Gisele, só um segundinho. Eu não tenho os seus primeiros. Você chegou a me apresentar? Não, não. É, o da semana passada eu realmente não mostrei, professor. Não, fala o primeiro. O primeiro. O 1, 2. Esse tá. Aqui? Isso. Você tinha me mostrado? Mostrei. Ah, então eu vacilei. Pode ir lá. Pode começar lá do... Aqui. O 05. Certo. If, else. Certo. Certo. Aí eu vou abrir a página aqui. Só que aqui, ó, tá dando problema. Ah, P05, mas deixa eu ver lá o arquivo de novo. Então, mas é que você não pôs o ponto PHP, né? Vai lá no... Em vez de barra, no final é ponto PHP. Deu a mesma coisa, professor. Mas vamos ver lá agora. Pode. Peraí. Linguagens underline 1. Parece que tem um espaço, né? Nessa pasta, não tem? Antes do underline? Deixa eu ver aqui. É mais fácil você renomear a pasta, que você vai sofrer menos. Eu acho que eu vou fazer isso. Vamos lá no administrador. No... É, aqui, ó. Era isso mesmo. Tem um espaço. Tá vendo? Depois você renomeia essa pasta, tira esse espaço, porque espaço. Na URL, a dor de cabeça não acerta. Tá bom. Ah, beleza, tá registrado aqui. Agora o P06. Isso. Certo. Certo. Quer que eu abra também aqui, professor? Roda ele aí. Só trocar o 5 por 6, né? Isso. Tá indo. Vixe, entrou? Tá indo, vamos ver. Carregando, ó, o xizinho lá do browser. Ah. Enquanto ele pensa aí, volta no fonte dele, deixa eu ver. É, 06. Tá. Vai trocar o nome da pasta? É, eu vou trocar. Facilita. Só tirar o espaço. Põe LP1, né? Até mais fácil. É. Eu tenho toque de colocar tudo maiúsculo. Ah, é? Não, tem problema não. Fica à vontade aí com seus toques, que eu também tenho os meus. Agora você tem que tirar o espaço lá, trocar o linguagem. Põe LP1 aí. Eita. Isso. Aí é o 5. Isso. Isso, agora. Troca para 6, vamos ver. O 6 parece que tá com um errinho.
Ah, beleza. 6, show de bola. Agora o T07. Vixe. O que aconteceu aqui, professor? Encerrou a sessão? Tenta... Ah, é que você está dando a pasta. Clica no PHP, no público HTML de novo. É porque quando você trocou o nome da pasta, agora você tem que abrir a pasta LP1. Isso. Ah, sim. Aí. Agora vai. P07. Aí. Certo. Do banco. Inclusive, achei esse exercício muito legal. É, isso aí foi divertido. Certo. Agora P08. P08, ok. É o CIF. Aham. Será que tem erro nele? Vamos lá ver. Deixa eu mudar minha visualização aqui para me ver a fonte maior. É, vamos, no começo lá, primeiras linhas, vamos ver. A9, B7, ok, if, abriu, fechou, print, ponto e vírgula, else. O else if é junto, né, não? Colado? Ah, é, eu acho que é isso. Eu tentei colocar separado mesmo. É, eu acho que ele é junto. Salve, vamos ver agora se roda. Só dá um F6, atualizar. Ixi, foi não, professor. Foi não? Então tem mais erro lá. Vamos ver. Será que não é esse else aqui não? Que tá só não, assim, esse else é isso mesmo. Tá certo. Deu nada com nada. Pá, pá, print, ponto e vírgula, tem ponto e vírgula em todos. Vamos olhar o log, porque o log fala pra gente onde é que tá o problema na linha, qual linha de erro. Onde que eu vou aqui mesmo? É informações, né? Mais uma pra esquerda. Aí. Opa, volta. Aí. Logs. Estatísticas. Resumo do site. Logs. Isso. Agora você clica em erro, registro de erro lá embaixo. Direita. Aí. Bota um 5 aí e dá um... Atualizar. E dá um cru lá, porque com cru a gente vai melhor. Linha 3, dois pontos. Tem dois pontos na linha 3 aí que não está entendendo. Vamos lá ver o que, que é. É o P08, né? Isso. Linha 3. Ah, dois pontos em vez de ponto e vírgula. Ai! Nossa. Ai, senhor amado. Beleza, agora vai. Agora vai. Aí, ó. Aí, ó. Tô de bola. Show. Beleza, Gisele, tá registrado sua nota aqui, cara. Parabéns. Valeu, professor. Temos mais alguém? Sim, professor, eu só ouvi, ouvi. Vai lá, pode compartilhar. Luiz Felipe, de boa, cara. Pode mostrar suas atividades semana que vem, sem problema. Sim, professor. Vai lá, José. Oh, desculpa, vai lá, Dan. Vai ser as minhas primeiras, né? A 01, né? A 02, a 03 e a 04. Porque okay. Eu dei efeito naquela vez, não deu para apresentar. Certo. É Diego, né? Diego isso. Borges? Isso. Pode começar, Diego. Aqui, ó. 01, né? Ó, já tem erro aí, ó. Tem um espaço entre o dólar e o salário. A variável, o dólar fica colado, tá? Dólar e salário aqui. É, e o depois da interrogação e o PHP na linha 1. Então, já pode tirar esses espaços aí. Na linha 1, antes do PHP, tira esse espaço. Mas para que ele fosse novo, professor, se não me engano. Não é possível, tô doido. Então roda aí, vamos ver se vai funcionar o P01. Vamos ver se. Vamos ver se é possível.
Pessoal que já apresentou aí, ó, se quiser ficar à vontade aí para ir para sair da sala, para ir já estudar, fazer as atividades, fica à vontade aí, tá? Certinho, professor. É 3:30 que começa a próxima? Isso, a próxima é 3:11 quebrado. 3:15, sei lá. Eu nunca lembro minha cabeça. Mas só vou ali tomar água, fazer um pipi e volto. Fechou, professor. Boa tarde. Isso aí. Espera aqui um pouco. Boa tarde. Eu vou deixar para apresentar depois também nas próximas aulas. Aí me manda o link do, do canal que está as aulas. Mando sim. Você quer que poste aqui ou você quer que manda no WhatsApp? O que você prefere? Pode postar aqui. Tá, vou postar aqui no chat, tá? Sim, eu vou começar agora. Ô, professor. Professor? Oi. Aí aparece aqui o apareceu os 500. Volta lá no fonte dele, do P01. P01. É aqui mesmo, né? É. Ué, cara, que legal, hein? Não sabia que funcionava assim, não. É, ficou que eu dou meus 500, né? Não usa esses espaços, não, cara. É porque eu não consigo. Tem vezes que eu consigo ele ajustar no seu teclado, alguma coisa, tem vezes que ele não ajunta. Eu clico aqui, ó. Então entendi. Então não tem espaço aí, não. É alguma coisa no seu computador que tá mostrando esse espaço, né? É. Ah, entendi. Porque realmente esse espaço aí não ia funcionar, não. Eu clico que ele não tá indo. Mas beleza. Fecha aí. Clica nesse botão fechar, embaixo lá. Vou colocar no chat aqui a playlist dessa disciplina. Tá no chat aí a playlist com as aulas nossas. Sim. Clica com o botão direito em cima do arquivo P01, botão direito do mouse, editar em uma nova guia. Aí, ó, tenta apagar o espaço agora. Não apaga, não? A setinha tá aqui. A setinha. Desaparece. Entendi. Não, mas beleza. Funcionou. É porque deve ter alguma coisa desconfigurada aí que ele não tá... Qualquer coisa, depois você pede um apoio pro monitor lá para ele te ajudar a ver o que tá acontecendo aí. É porque a setinha tá aparecendo aqui, né? Mas não que eu dou um passo para ir para frente. Mas usa o teclado em vez de usar o mouse. Vai com a setinha do teclado. Tá indo? Ele aparece no finalzinho depois. Não entendi. Depois pede uma ajuda pro monitor lá, ver se ele consegue te ajudar a resolver isso aí. Isso aí. Vamos pro P02. Esse aqui, né? Certo. Ok. Volta lá que tem erro. Tem erro no fonte mesmo. Aí, ó, aí tem erro. O eco tá sem o H. Na linha 14, 15, 16, 17. Ah, entendi. O H no final, né? Não, é antes do O. Não entendi. Outra coisa que está errada. Sim. Na linha 10, o define, você colocou nome, espaço, espaço, curso. E depois, na linha 14, quando você manda mostrar o nome e curso,
Tá junto. O curso que é junto, né? Mas é lá no começo, não é aí na frente, não. Ah, aqui, só aqui. Isso. É muito espaçoso, né? É, aí é junto, é nome e curso, tudo junto. O seu não está editando, eu não sei por que não está. Fecha essa janela, vamos abrir de um outro jeito. Fecha. Clica em cima do arquivo P02 com o botão direito do mouse e editar em uma nova guia. Editar em uma nova guia. Vamos ver se assim ele vai deixar. Tenta ver se você consegue agora. Vou botar aqui junto aqui, né? É. Não está dando certo. Seu teclado ficou desconfigurado. Você deve ter segurado ele, mexeu em alguma coisa. Faz o seguinte. Pede a ajuda do monitor lá depois para ele te ajudar a reconfigurar esse teclado seu aí. E aí você me mostra isso na próxima aula, tá bom? Ok, você. É teclado desconfigurado mesmo. Depois você chama o monitor aí que ele te ajuda. Combina com ele um horário que ele vai ter que ver aí as configurações do painel de controle do seu Windows para ver o que aconteceu com o seu teclado. Pode ser algum plugin do Chrome também. Mas isso aí depois ele te ajuda. Beleza? Então tá ok, professor. Falou, até mais. Professor, então, obrigado aí. Pessoal, até daqui uns minutinhos. Um abraço.